Você veio espionar bem longe de Esparta. Precisa da ajuda de um mercenário? Esparta não tem litoral. Dominamos em terra, mas guerra naval é diferente. Ficar reclamando não traz vitórias. Tem razão, mas essas águas estão cheias de atenienses, piratas e tubarões. Temos que mostrar aos soldados como se domina as águas, como espartanos. Então tenho que afundar a frota... Exatamente. Vai fazer isso por mim? Tudo bem, aceito. Por favor, faça isso. Que as moiras te favor... Isso não é seu. Largue já. Cheguei a te contar sobre o lobo. É melhor ninguém me ver. Deuses, odeio esse barulho! Você, pare! Ah!
Con este. Pelos deuses! Obrigado, Mistis. Hum?